vamos falar de bem-estar? Pois é, vamos falar então de cheiro da casa, porque essa é a sensação que a cheiro da casa traz para a nossa casa, para o nosso ambiente de trabalho. E hoje eu vou apresentar para vocês esse produto novo da Cheiro da Casa, que é o aromatizante de varetas da Cheiro da Casa, que é o Flor de Cerejeira. Ele energiza o ambiente, revitaliza o ambiente e traz aquela sensação assim, ó, de leveza e de bem-estar. Ele é maravilhoso, gente. E agora eles estão de cara nova com essa embalagem escura, e ele é muito charmoso, esse de varetas, porque ele tem essa tampa de madeira que tem dupla utilidade, porque além de ser extremamente decorativa, ela absorve mais o cheiro, deixando aquele aroma por muito mais tempo. Além de perfumarem os nossos lares, eles tratam da nossa casa, porque contém florais em sua composição. A Cheiro da Casa possui uma loja presencial pertinho do Bourbon Country e também vende através do seu site.